Only me. Only me. All things are only me. Only me. All things are only. And as she screamed, Billy come to me and he said, Daddy, you've got to do something with that woman. E enquanto ela gritava, Billy chegou para mim e disse: Papai, você tem que fazer algo por aquela mulher. He said she has no prayer card. And we can't be just to let her in the line without a prayer card. Disse: não tem nenhum cartão de oração e simplesmente não podemos deixá-la na fila sem um cartão de oração. The others stood here from real daylight this morning to get a prayer card. Os outros estão aqui desde a madrugada desta manhã para conseguir um cartão de oração. And I said, well, Brother Moore, Brother Jack Moore, Shreveport, Louisiana. E eu disse: bem, irmão Murray, o irmão Jack Murray, de Shreveport, Louisiana. I said, you go down and see if you can pray for her baby or whatever's wrong. Eu disse: você desça e veja se pode orar por seu bebê, ou seja lá o que estiver errado. And he started off, and I looked up here in front of me, and I seen by vision a little baby. E ele começou a sair e eu olhei para cima aqui em minha frente e vi através de uma visão um bebezinho. I said, just a minute, Brother Moore. E eu disse: só um momento, irmão Murray. You see, sovereign love will protect the grace of God every time. Veja você, o amor soberano projeta a graça de Deus todas as vezes. I said, maybe I better go to the baby. Eu disse: talvez seja melhor eu ir até o bebê. Yeah, I said, if I know this is not right. Eu disse: assistentes, eu sei que isto não é certo. According to our rules, they have to have a prayer card. De acordo com as nossas regras, eles têm que ter um cartão de oração. But let the little lady come here. Mas deixe a pequena senhora vir até aqui. And when she come up, she fell down. I said, stand up. Quando ela subiu, ela se prostrou. Eu disse: fique de pé. I couldn't make her understand. Eu não conseguia fazer com que ela compreendesse. And I put my hand upon that blanket. I never even seen the baby. E eu coloquei a minha mão sobre aquele cobertor. Eu nem mesmo tinha visto o bebê. And I said, Lord God, it was just as wet as it could be. Been raining all day. Eu disse: Senhor Deus, ele estava simplesmente tão molhado quanto poderia estar. Havia chovido o dia inteiro. They had no place to sit down. They were standing leaning against each other. Eles não tinham nenhum lugar onde se assentar. Eles estavam de pé, se apoiando uns nos outros, Just as far as you could see in that big bull ring. simplesmente tão longe quanto você podia ver naquela grande arena de touros. And I said, Lord God, I do not know what this is all about. But I see a little Spanish baby in a vision just now. E eu disse: Senhor Deus, eu não sei o que é tudo isto, mas eu acabei de ver um pequeno bebê espanhol em uma visão agora mesmo. And when laid hands on that wet blanket, E eu coloquei as minhas mãos sobre aquele cobertor molhado. Jehovah God, who is my judge, O Deus Jeová é meu juiz. he screamed and let out a big scream and began to kick the blanket over. Ele gritou e soltou um grande grito e começou a chutar para tirar o cobertor de cima de si.
O que foi aquilo? Amor. I mother for her baby, not to be seen, but not a hypocrite, but a real, genuine love for her baby, protected the sovereign grace of the Almighty God. De uma mãe para o seu bebê, não para ser visto, não um hipócrita, mas um verdadeiro amor genuíno para com seu bebê, projetou a graça soberana do Deus Todo-Poderoso para Jesus. How simple it is to believe it. Quão simples é crer nisto. Here not long ago, Aqui há não muito tempo, you can get to some awful predicaments, as we all know. você pode entrar em situações terríveis, como todos nós sabemos. I was sitting on the porch talking to my associate here, Brother Gold and Brother Mercer. Eu estava sentado na varanda conversando com os meus associados aqui, irmão God e o irmão Mercer. And we were talking about a young colored girl who had killed her baby the day before. E estávamos falando sobre uma jovem moça de cor, a qual havia matado seu bebê um dia antes. She had an illegitimate child, Ela teve um filho ilegítimo. and the child, she wrapped it in a blanket and smothered it, got in a cab and went out in the river and dropped it into the river. E a criança, ela a enrolou em um cobertor e a asfixiou. Entrou em um táxi e foi até o rio e jogou no rio. The cab driver reported it to the Coast Guard. O motorista do táxi contou aquilo à guarda costeira. They seen the bundle out and found a little baby killed. Eles passaram uma rede de arrasto às pressas, encontrou o bebezinho morto. But the baby had not drowned, it had died from suffocation. Mas o bebê não havia afogado. Ele havia sido morto por asfixia. And her picture was in the paper. E saiu a foto dela no jornal. And I was telling my brethren, sitting on the porch, E eu estava falando aos meus irmãos, assentados na varanda. I said, you know, that woman isn't not even should be called a woman. Eu disse, sabem, aquela mulher não é nenhuma, nem mesmo deveria ser chamada de mulher. I said, a dog has better morals than that woman. Eu disse, uma cadela tem mais moral do que aquela mulher. And just then we looked coming down the road, E há pouco, então, nós olhamos, enquanto descíamos a estrada, and my house is the fourth from this highway of a lane, or a little avenue you might call it here. e a minha casa é a quarta, vindo da rodovia em cima, numa travessa, ou numa pequena avenida, como vocês devem chamar aqui. And it's the only house that's got a fence around it. E é a única casa que tem uma cerca ao seu redor. Well, I look coming up and coming into the driveway, and there come an old possum. Bem, olhei subindo e vindo pela entrada de carros, e ali vinha uma velha gambá. Now, you people in Virginia know what possums are. Agora vocês, da Virgínia, sabem como são os gambás. I was a game warden for many years in Indiana, and I studied wildlife. It's one of my studies. Eu fui guarda florestal por muitos anos em Indiana e eu estudei a vida selvagem. É um dos meus estudos. And anyone knows that a possum doesn't travel in the daytime. E qualquer um sabe que os gambás não saem durante o dia. A possum travels at night, and then it lays up and sleeps in the daytime. Os gambás saem à noite e então ficam deitados e dormem durante o dia. Now I said, look, Leo, Gene, here comes a possum. E eu disse, veja, Leo, Jenny, ali vem uma gambá. And when he got in front of my gate,
he turned in. E quando ela chegou em frente ao meu portão, ela entrou. And I noticed him leaning sideways like this with one leg dragging. E eu observei que ela estava pendendo para um lado, assim, mancando de uma perna. And I jumped up and ran out there, and there was a rake laying in the yard. E eu levantei, corri até ali e havia um ancinho ali no jardim. And I took the rake and laid over the possum. E eu peguei o ancinho e virei a gambá. I said, it's perhaps got rabies, because it's hot weather now. Eu disse, talvez ela esteja com hidrofobia, porque o clima está quente agora. July, I believe it was June or July. Eu creio que foi em julho, junho ou julho. And I said, it's got rabies, perhaps, and therefore we better stop it. E eu disse, talvez ela esteja com raiva, e assim sendo é melhor detê-la. And when I stopped the possum, I happened to look, and her leg was all chewed up where a car had hit her or dogs had chewed her. E quando eu parei a gambá, aconteceu de eu olhar e a perna dela estava toda moída, onde o carro a havia atingido ou os cães a haviam mascado. And it was swollen twice its size, and I don't mean to make you sick. E ela estava inchada com o dobro de seu tamanho. E eu não quero te deixar com nojo. But the flies had grown it, and there were maggots and fly blows all in the leg. Mas as moscas a haviam atacado e ali haviam vermes e ataque de moscas em toda a perna. And I said, oh, it's been hurt a few days before this. E eu disse, ela havia sido ferida há alguns dias antes. And I held the rake on it. E eu segurei o ancinho nela. Usually, they what you call play possum, lay down. Geralmente eles fazem o que você chama de brincar de gambá. Se deitam. But not her, she was biting at the yard rake. Mas ela não. Ela estava mordendo no ancinho. And then a possum is the second animal. E este animal é o segundo animal. Kangaroo and a possum is the only two that has the pocket to carry the little ones in. O canguru e o gambá são os únicos dois que possuem uma bolsa para carregar os filhotes ali dentro. And I noticed when she let her pocket down, there were 9 little naked baby possums about that long. E eu olhei quando ela abaixou a sua bolsa e ali havia 9 gambazinhos sem pelo, mais ou menos deste tamanho, And they were trying to nurse her. e eles estavam tentando mamar nela. I said, here it is, boys. She's a mother. Eu disse, aqui está, rapaz. Ela é mamãe. And I said, come here, Gene. Eu disse, vem aqui, Jenny. And about that time, Mrs. Woods, and Mr. Woods, which was a formerly a Jehovah's Witness, E por volta daquele momento, a senhora Wood, e o senhor Wood, que eram antigos testemunhos de Jeová, and their boy then he was legs paralyzed up under him, so much that he don't even know which leg it was drawn up now. e o garoto deles estava com as pernas paralisadas daqui para baixo, de tal modo que ele nem mesmo sabia qual perna estava sendo levantada agora. And they had moved over next door to me, and she's a vet here. E eles haviam mudado para perto de mim. Ela é uma veterinária. And it come up there to look, and she said, look at that. E subiu ali para olhar, e ela disse, veja aquilo. I said, boys, that possum is more of a mother than that woman was that carried her baby. That's right. Yes. Eu disse, rapaz, esta gambá é mais mãe do que aquela mulher ali que afogou o seu bebê. I said, she probably hasn't got over an hour yet to live. Eu disse,
Ela provavelmente não tem mais que 1 hora para viver. But she's willing to give that hour fighting for her babies. Yes. Mas ela está desejando passar esta hora lutando pelos seus filhotes. She's a real mother. Hallelujah. Ela é uma mãe verdadeira. And then when I helped her rate over a little bit, Então, quando eu levantei um pouquinho aquela perna, and Mrs. Wood said, Brother Brown, what are you going to do with her? e a senhora Wood disse, irmão Branham, o que você vai fazer com ela? I said, I don't know. Eu disse, eu não sei. He said, well, you better kill her and just take them little ones and kill them because it's got a round mouth, they can't nurse, and they'll die nursing from her. Ela disse, bem, é melhor você matá-la e simplesmente pegue os filhotinhos e os mate, porque eles têm a boca redonda, eles não podem se alimentar e eles morrerão sem mamar nela. And I said, I just can't do it. E eu disse, eu simplesmente não posso fazer isso. And she said, I thought you was a hunter. Ela disse, eu pensei que você fosse um caçador. I said, I'm a hunter, but I'm not a killer. E eu disse, eu sou um caçador, mas não sou um assassino. And she said, well, you don't mean that. Ela disse, ora, você não quer dizer isto. She thought she was right, Ela pensou que ela estava certa. and humanely she was. E humanamente ela estava. She said, you're going to let him suffer like that? Ela disse, você vai deixá-lo sofrer assim? I said, I don't know why, Miss Woods, but I just can't kill her. Eu disse, eu não sei porquê, senhora Wood, mas eu simplesmente não posso matá-la. Said, let my husband Banks kill her. Disse, deixe o meu marido, Banks, matá-la. I said, no, I can't let him do it. Eu disse, não, eu não posso permitir que ele faça isto. Said, then you're going to let her lay there and die like that. Disse, então você vai deixá-la deitada ali e morrer daquele jeito? I said, I guess that's what it'll be. Eu disse, eu acho que é assim que será. I raised her up right at the rake, and those little possums, she cupped them up right quick and ran up in front of my door and collapsed and went over. Eu a levantei assim, com o ancinho, e aqueles pequenos gambazinhos, ela os protegeu imediatamente e correu até em frente à minha porta e desmaiou e ficou. Then when they were collapsing, we shook her, didn't know whether she's dead or not. Então, enquanto ela estava desmaiada, nós a sacudimos para saber se ela estava morta ou não. She said, then you're going to let them little babies nurse that old milk from her and die a horrible death. Ela disse, e você vai deixar esses filhotes beber este leite velho dela e ter uma morte horrível? I said, I guess so. Eu disse, eu acho que vou. So all day people coming and going, night come, she's still laying there. Então, o dia inteiro as pessoas chegando e saindo, a noite chegou, ela ainda estava deitada ali. Well, Mr. Woods come up to get me away from the crowd and take me a little ride. Bem, o senhor Wood apareceu para me afastar do povo, me levou para dar uma voltinha. Visions making you weak. As visões te enfraquecem. And I rode out in the country a little bit. After a while, when we come back about 11 o'clock, there lay the old mother possum laying there. E eu dirigi pelo campo um pouquinho após algum tempo. Quando nós voltamos por volta das 11 horas, lá estava a velha gambá deitada ali. And anyone knows if she's ever going to move, she'd move when the sun went down. E ninguém sabia se ela iria alguma vez se mover. Ela se moveria quando o sol se pusesse. She took off. Ela iria embora. But there she was laying there. Mas ali estava ela deitada. And my wife said, Billy, are you going to let her die like that? E a minha esposa disse, Billy, você vai deixá-la morrer assim? I said, I guess she's already dead.
Eu disse, eu acho que ela já está morta. I said, look at them little babies nursing. Eu disse, veja aqueles filhotinhos mamando. Said they're starving. Disse, eles estão morrendo de fome. Said probably they can't get no milk and her being dead. Disse, provavelmente eles não estão conseguindo nenhum leite, ela estando morta. I kicked on her a few times with my foot, touching her. I seen a little grin on the side of her face, like I said, she's not dead. Eu a cutuquei algumas vezes e ao tocá-la com os pés, eu vi em sua face que arreganhava os dentes de dor e eu disse, ela não está morta. We went in. Nós fomos para dentro. Billy, my boy, he come in about midnight, been fishing. Billy, o meu rapaz, ele chegou por volta da meia-noite e estava pescando. And he seen her laying there. E ele a viu deitada ali. All night long, I couldn't get it off my mind. A noite inteira e eu não consegui tirá-la de minha mente. Next morning, I went out real early, and I looked, and there was no possum dew all over. Those little ones still nursing. Na manhã seguinte, eu saí bem cedo e fui olhar. E ali estava minha velha gambá deitada, toda coberta de orvalho. Aqueles pequeninos continuavam mamando. And I had looked standing by my side, and my little girl, Rebecca. E aconteceu de eu olhar de pé ao meu lado, estava a minha garotinha, Rebeca, Very spiritual child, just saw her first vision just a little bit ago. uma criança muito espiritual. Eu a tinha visto nesta visão há pouco tempo. And she said, Daddy, what are you going to do with that old mother possum? E ela disse, papai, o que o senhor vai fazer com essa velha mãe gambá? Is she dead? I said, I don't know, honey. Ela está morta. Eu disse, eu não sei, querida. I said, you ought to be out here that early. Run on in the house. Eu disse, você não deveria estar aqui fora tão cedo. Vá para dentro. I said, you go to bed just with the old pajamas on. Eu disse, apenas vestida com o seu velho pijama. I said, run on in the house and go to bed. Daddy's coming back. Eu disse, entre para dentro de casa e vá para a cama. O papai já está voltando. I went into my den room. Eu entrei para o meu pequeno escritório. I sat down, began to rub my forehead like that, my head down. Me assentei, comecei a esfregar a minha testa assim, com a minha cabeça baixa. I don't know what you think about this. Eu não sei o que pensar a respeito disto. That's up to you and God. Isto depende de você e Deus. But something said to me, what are you going to do about her? Mas algo me disse, o que você fará a respeito dela? I said, I don't know. Eu disse, eu não sei. I wasn't thinking. Eu não estava pensando. And I said, oh, I don't want to kill her. Eu disse, olha, eu não vou matá-la. I said, you preached the sermon about her yesterday of being a real mother. Ora, aquilo disse, você pregou um sermão sobre ela ontem de ser uma verdadeira mãe. I said, yes, that's right. Eu disse, sim, é isto mesmo. I said, she's laid at your door for 24 hours, waiting for her turn to be prayed for, and you've never said a word about it. Bem, disse, ela está deitada em sua porta por 24 horas, esperando por sua vez para receber oração. E você nunca disse uma palavra a respeito disso. I said, well, I didn't know. Eu disse, bem, eu não sabia. I said, who am I talking to anyhow? Eu disse, de algum modo, mas com quem estou falando? I shook my head, and I thought that was a voice. Eu balancei a minha cabeça e pensei, aquilo foi uma voz. I thought, oh, God, you guide the eagle through the pathless air. A sparrow cannot fall through the street without you knowing about it. E pensei, ó Deus, tu guias a águia pelo caminho nos ares.
Um pardal não pode cair em uma rua sem que tu saibas. You mean that you guided that poor ignorant possum up to this scripture? Yes. Quer dizer que tu guiaste aquela pobre gambá ignorante até este aqui. I said, forgive your stupid servant. Eu disse, perdoe teu estúpido servo. And I walked out there, little baby was still looking over the banister. E eu fui ali fora e a pequena Becky ainda continuava olhando por cima do corrimão. And I went down there to where she was standing, laying there. E eu fui até ali onde ela estava de pé, ou melhor, deitada ali. I said, Lord God, forgive me. And if you wanted me to pray for this mother possum, and you have guided her by instinct. E eu disse, Senhor Deus, me perdoe. E se tu querias que eu orasse por esta mãe gambá, e tu a guiaste pelo instinto. She doesn't have a soul because she's an animal. Ela não tem uma alma porque é um animal. You know what? Sabe de uma coisa? That possum knows more about God than a lot of preachers does. Aquela gambá sabe mais a respeito de Deus do que muitos pregadores sabem. And she's laying there. E ela ali deitada. And I said, Lord God, forgive me and let her be well. Aí eu disse, Senhor Deus, me perdoe e que ela possa ficar boa. My Bible thing open here before me. A minha Bíblia está aberta aqui diante de mim. You might have read it in the Christian Businessman. Talvez você tenha lido isto nos Homens Cristãos de Negócios. It went on the national press, the Associated Press. Isso saiu na imprensa nacional, a imprensa associada. That old mother possum raised up, Aquela velha mãe gambá se levantou, gathered up her 9 babies, walked out that road just as happy as she could be. ajuntou seus 9 filhotes, saiu andando pela estrada, o mais feliz que ela podia estar. That tail turned sideways and looked around at the gate and didn't say, thank you, sir. Com aquela cauda virada, dando adeus e olhando ao redor para o portão, como se dissesse, obrigado, Senhor. And off to the woods she went with her babies. E pelas árvores afora, ela foi com seus bebês. Até onde eu sei, eles ainda estão na floresta, juntos e felizes. Deus sabe isto é verdade. Oh, é o amor verdadeiro. Deus amou o mundo de tal maneira. O mundo deseja ver algo genuíno. E vocês, pessoas aqui nesta noite, Deus está Ele depende de você para projetar o seu amor ao pecador. There's something about a man or a woman, you're a miniature creator. Há algo a respeito de um homem ou de uma mulher. Você é um mini criador. Have you ever seen people that you just love to be around? Você já viu pessoas que você simplesmente gosta de estar perto delas? It's the atmosphere they create around you. É a atmosfera que elas criam ao seu redor. Oh, there's nice people, but you just can't stand to be around them. Existem outras boas pessoas que você simplesmente não suporta estar perto delas. They create that by the way they live and the way they think. Elas criam aquilo pela forma que vivem e pela maneira que pensam.
É uma pequena atmosfera na qual você vive. Just before closing, I'd like to say this. Just another little story comes into my mind. Antes de encerrar, eu gostaria de dizer isto. Simplesmente uma velha história veio à minha mente. As everyone knows, I love to hunt. Como todos sabem, eu gosto de caçar. And I used to hunt up in the North Woods, up in New Hampshire. E eu costumava caçar lá em cima, nas florestas do norte. Lá em cima, em New Hampshire. Oh, I just loved to get into the woods. Eu simplesmente amava estar nas florestas. There's something about the woods that's godly. Há algo em relação àquelas matas que é puro. How can a man look at a flower or a tree or a brook running and know there's no God? Como pode um homem olhar para uma flor, ou uma árvore, ou um velho córrego fluindo e achar que não existe um Deus? God lives in nature. Yes. Deus vive na natureza. What makes that tree up here in Virginia? O que forma aquela árvore aqui em cima, na Virgínia? Got pretty leaves in the summertime. Ter folhas bonitas no verão? And what makes that sap run down out of that tree and run into the roots and hide for the winter? E o que faz a seiva correr naquela árvore e correr para as raízes e se esconder no inverno? But water on a stick and see it go down that way. It's God! Coloque a água em um graveto e veja se isto descerá daquela maneira. É Deus. What makes that little flower that you planted last summer that's dead? Frost come and kill it. Bowed its little head and gave up the spirit. O que faz aquela florzinha que você plantou no último verão? Está morta. A geada vem e a mata, inclina a sua cabecinha e rende o seu espírito. They had a funeral procession. Elas têm um cortejo funeral. The October rains cried, and it buried the little seed. As chuvas de outubro choram e enterram a sementinha. It's froze. Fica congelada. The seed burst open, the pulp run out. A semente explode, se abrindo, a polpa sai para fora. Now there's no seed, pulp, nothing. Agora não há mais semente, polpa, nada. But somewhere down in that ground, Mas em algum lugar lá embaixo, naquele chão, that science can't find. That's it. There's a germ of life in it, and when that sun rises in the east, it'll live again. que a ciência não pode encontrar. Há um germe de vida escondido e quando aquele sol nasce lá no Oriente, vive novamente. And God so loved the flower that he made a way for it to live again. E se Deus amou de tal maneira a flor, provendo ele uma maneira para que ela vivesse novamente, How much more has he made a way for a man to play anything? Hallelujah. quanto mais tem ele provido uma maneira para o homem que foi feita à sua imagem para viver novamente. God's in nature. He's in love. Deus está na natureza, ele está no amor. I was hunting the northern white-tailed deer with a friend of mine. Eu estava caçando nas florestas do norte ali com um amigo meu. He was a good hunter. Ele era bom caçador. I loved to hunt with him. Eu gostava de caçar com ele. And he was a good tracker. And E ele era um bom rastreador. he didn't have to think about him getting lost and we'd travel over the mountains 30 miles a day. Ele não se preocupava em se perder. E nós viajávamos pelas montanhas 30 de milhas por dia. Also the wind blows and everywhere. Lá em cima, onde o vento sopra por todas as partes. You didn't have to worry about him.
Você não precisa de se preocupar com ele. He was always a good shot and a good tracker. Ele sempre foi um bom atirador e um bom rastreador. I like to hunt with him, but he was the meanest man I ever seen. Just cruel-hearted. Eu podia caçar com ele, mas ele era um homem mais malvado que já conheci. Possuía simplesmente um coração cruel. He would shoot little does and little fawns just to make me feel bad. Ele atirava em pequenas corças e pequenos antílopes só para me fazer sentir mal. You know how sinners are. Você sabe como são os pecadores. It's just trying to show off, that's all. Fazia simplesmente para aparecer. Isto era tudo. They do it today. Eles fazem isto hoje. People know how I hate to see a woman smoke cigarettes. As pessoas sabem como eu detesto ver uma mulher fumando cigarros. And the devil sends every cigarette smoker he can around me. That's right. Just to show off. E o diabo manda aquelas fumantes de cigarros ao meu redor simplesmente para aparecerem. You don't show off, you just show what you're made out of. That's That's all. right. That's right. Se você não se exibe, você mostra que o material com o qual você foi feito está gasto. Isto é tudo. Now, Agora, and this guy, este sujeito, it's all right to shoot a fawn if the law says you can have it. tudo bem atirar em uma corça, se a lei diz que você pode fazê-lo. They're not shoot a whole string of them just to be mean. Mas não atiraram em um rebanho inteiro delas só por maldade. The fawn's all right. Tudo bem com as corças. Abraham killed a calf and God eat it. Abraão matou um bezerro e Deus o comeu. It's no harm, but to be evil with it. Não há problema algum, mas ser mal com aquilo. And you like to do it just to make me feel bad. E ele gostava de fazer aquilo só para me fazer sentir mal. And one year when I went there, you made yourself a little whistle. E um ano, quando eu saí em uma manhã cheia de neblina, ele havia feito para si um pequeno apito. And he could go just like a little baby fawn crying. E ele podia imitar exatamente um filhotinho de corça chorando. And I said, Bert, you're not going to use that. E eu disse, Bart, você não vai usar isto. He said, oh, Billy, get next to yourself. You preachers are chicken-hearted. Ele disse, oh, Billy, guarde isso para você. Vocês, pregadores, têm coração de galinha. I said, no, we're not. But we just don't have those evil things in us. Eu disse, não temos, mas nós simplesmente não temos essas maldades em nós. He said, get next to yourself. Ele disse, guarde isso para você. And that day we hunted till about noon. There's a snow on the ground about like there is now. We had not even seen a track. E naquele dia, nós caçamos até por volta do meio-dia, com uma neve no chão, mais ou menos como está agora. Nós não tínhamos nem mesmo visto uma trilha. We come lunchtime about hours behind. Nós fomos almoçar por volta... Eu estava atrás. There's a little clearing. Havia uma pequena clareira. And you finally hunkered down. Now you southerners know what hunker down is. E ele se agachou. Agora vocês, sulinos, sabem o que é agachar-se. And when we did, I thought he was going to take his lunch out. But what did he have this little whistle? E quando ele o fez, achei que ele ia pegar o seu lanche. Mas o que ele tinha ali, este pequeno apito. I thought he's not going to blow that. Eu pensei, ele não vai soprar aquilo. And he blew it. E ele soprou. And to my surprise, about 30 yards away, a great big doe stood up. E para minha surpresa, a menos de 30 jardas de distância, uma corça se levantou. Now, a doe is the mother deer.
Agora, uma corça é uma mamãe serva. I could see the great veins in her face. Eu podia ver as grandes veias em sua face, Those big brown eyes and graceful looking ears. aqueles grandes olhos castanhos e grandes orelhas grossas. She stood up. Ela se levantou, She looked. ela olhou. Now that's unusual at that time of day. Agora, aquilo não é comum para aquela hora do dia. Any hunting brother knows that. Qualquer caçador sabe muito bem disto. And he blew again. E ele soprou novamente. And she stepped out into the open. E ela saiu para o aberto. That's altogether contrary to the nature of the deer, to show himself in the open like that. In hunting seasons, Isto é totalmente contrário à natureza do servo, se mostrar no aberto, daquela forma, em uma estação de caça. and she was looking. E ela estava olhando. What was the matter? Qual era o problema? She was a mother. Ela era uma mãe. Her baby was in trouble. O seu bebê estava em problemas. And Bert looked up to me at that real sheepish-looking grin. E Bart olhou para mim com um verdadeiro sorrisinho estúpido. I thought, oh, surely, Bert, you're not going to do that. E eu pensei, oh, certamente, Bart, você não vai fazer isso. I see him pull back the lever, throw a shell up into that 30-06. Eu o vi puxar o gatilho para trás e colocar um cartucho naquela 36. And he leveled down the gun. And when he did, the deer saw the hunter. E ele apontou a arma e quando ele o fez, a corça viu o caçador. She staggered. Ela hesitou. She looked. Ela olhou, But she stood still then. mas ela ficou quieta, parada. Então, Usually they run away. normalmente eles correm. But what was it? Mas o que foi aquilo? It was the baby in trouble. Era o seu bebê com problemas. She wasn't putting that on. Ela não estava simulando aquilo. It was real, genuine mother love. Era o verdadeiro e genuíno amor de mãe. And she seen the hunter. E ela tinha visto o caçador. And I seen him level that rifle down. E eu o vi mirando com aquele rifle. He was a dead shot. Seria um tiro certeiro. I thought, Bert, you surely can't do that. E eu pensei, Bart, com certeza você não pode fazer isto. I thought in another second he'll blow her heart plumb out the other side. Just standing that close. Eu pensei, em um segundo ele explodirá o coração dela para o outro lado, simplesmente estando tão perto. And she was watching. E ela o observava. Yet death was facing her. Mesmo que a morte lhe encarasse, She still was a mother. ela ainda era uma mãe. There was a real love in her. Ali havia um verdadeiro amor nela. Her baby was in trouble with it, meant her life. She still walked out to face danger. O seu bebê estava em problemas. E mesmo que significasse a sua vida, ela continuava ali, encarando o perigo. She was looking for that baby. Ela estava procurando por aquele filhote. I couldn't watch it. Eu não pude assistir aquilo. I know just any moment he would blow her to pieces. Eu sabia que a qualquer momento ele a explodiria em pedaços. I turned my head and I thought, oh God, how can he be so brutal? Eu virei a minha cabeça e pensei, oh Deus, como pode ele ser tão cruel? I was listening to hear the gun go off. E eu estava esperando ouvir a explosão da arma. I waited and I waited. Eu esperei e esperei. There was no fire.
e não houve nenhum disparo. I looked around, and the gun barrel was going like this. Eu olhei ao redor e o cano da arma estava fazendo assim. Hallelujah. And he turned and looked at me. E ele virou e olhou para mim. He threw the gun on the ground. He grabbed me by the leg. E ele jogou a arma no chão. E ele me agarrou pela perna. He said, Billy, I've had enough of it. Ele disse: Billy, eu já tive o suficiente disto. Lead me to that Jesus that you know. Guia-me para esse Jesus que você conhece. Right down on that snowbank. Oh, bem ali naquele banco de neve. God led that cruel-hearted man to Christ, which is a lovely saint tonight. Eu guiei aquele homem de coração cruel a Cristo, o qual é um amável santo nesta noite. What was it? O que foi isto? Because he found something real. A real love that could be displayed in the face of death. Porque ele encontrou algo real, um verdadeiro amor que pode ser mostrado frente à morte. My friend, that's what God wants tonight. Meu amigo, é isto que Deus deseja nesta noite. That's what Christians ought to be tonight. To display the love of Jesus Christ regardless of what the circumstances is. Aquilo é isto que os cristãos devem ser nesta noite. Mostrar o amor de Jesus Cristo, não importando quais sejam as circunstâncias. Think of it. Pense nisto. As a Christian, you might belong to the finest church there is in this country. Como cristão, você pode pertencer à melhor igreja que existe neste país. But has God ever come to your heart to give you a love that would stand in the face of people if it called you holy over? Mas Deus já veio alguma vez em seu coração para te dar amor, para se colocar diante das pessoas que te chamariam de santo rolador? You would take your stand with the church of the living God. Você tomaria sua posição com a igreja do Deus vivo? If they said you lost your mind because you accepted Him as your healer, you're still standing here to praises to God. That love in you. Se eles dissessem que você perdeu a sua mente porque você o aceitou como seu curador, você ficaria quieto e daria louvores a Deus por aquele amor em você? If not sinner and backslider, God's sure to give it to you. Se não tem certeza, amigo e desviado, Deus está aqui para te dar isto. Think of it while we bow our heads. Pense nisto enquanto inclinamos nossas cabeças. Just before we pray, I want to ask the question. Antes de orarmos, eu quero fazer uma pergunta. I want you to think sincerely. Eu quero que você pense sinceramente. Or you say, Brother Brown, I've been a Christian for a long time. Você diz, irmão Branham, eu tenho sido um cristão por muito tempo. Maybe you joined church a long time ago. Talvez você tenha se unido à igreja há muito tempo. Maybe you might have danced in the Spirit some time ago. Talvez você tenha dançado em espírito há algum tempo. You might have spoken with tongues some time ago. Talvez você tenha falado em línguas há algum tempo. You might have been baptized by a certain creed in the church. Você pode ter sido batizado através de um determinado credo na igreja. You might burn a candle every night and say a rosary. Você pode ter queimado uma vela a cada noite e ter rezado o seu terço. But I want to ask you something. Mas eu quero lhe perguntar uma coisa. Really, do you love Him that you could display His love that was still between you and death to do so? Realmente você o ama
de modo que você poderia dizer que o seu amor está entre a sua morte. I want all that's in here that really knows Eu quero que todos que estão aqui, que realmente conhecem, be sincere, because you're in the presence of God. seja sincero, porque você está na presença de Deus. All that's in you that knows you haven't got that love in your heart, but you want God to give it to you. Would you just raise your hand to Him? Todos que estão aqui, que sabem que não têm o amor em seu coração, mas você deseja que Deus lhe dê isto, você simplesmente levantaria a sua mão para Ele? That's right. É isto mesmo. God bless you, sure. Deus te abençoe. Claro, 150, 200, I guess, maybe 300 hands up. 150, 200, eu acho, digamos que 300 mãos se levantaram. God give me that love. Deus, dê-me aquele amor. Give to me the love of Christ like that mother dear had. Me dê o amor de Cristo como tinha aquela mãe corça. So just for her love for the baby. Era ela para com o bebê. You said, Brother Branham, is the love of God greater than that? Far greater. Você diz, irmão Branham, não é o amor de Deus maior do que aquilo? Muito maior. A mother may forget her sucking baby, but never can I forget you. Uma mãe pode esquecer o seu bebê, que mama, mas eu nunca posso te esquecer. Your names are engraved on the palms of my hands. Os seus nomes estão gravados nas palmas de minhas mãos. Sure by Romans, by Com certeza, através de um prego romano, God so loved the world that He gave His Son. porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho. Will there be some more who's made up their mind since then? Haveria alguém mais que decidiu desde então? God bless you here, Sonny. God bless you, lady. Deus te abençoe aqui, filhinho. Deus te abençoe, senhora. God bless you, sir. That's right. Deus te abençoe, senhor. Muito bem. Someone else who hasn't raised their hand. God be merciful to me. Alguém mais que não levantou as suas mãos. Deus tenha misericórdia de mim. So does it do me any good to raise my hand, Brother Branham? Diga, isto me fará algum bem se eu levantar a minha mão, irmão Branham? Sure. If you needed a change from death to life. Com certeza, se você deseja uma mudança da morte para a vida, God bless you, sir. Deus te abençoe, Senhor. Be sincere now. Seja sincero agora. God bless you, little boy. Deus te abençoe, garotinho. Someone else up the balcony, yes. Alguém mais na área da galeria. God be with you. Deus esteja contigo. God give you. God bless you there, brother. Deus dê. Deus te abençoe aí, irmão. Give to me life, God. Oh, bless you. Dá-me o teu Deus. Oh, abençoe-nos. I'm a churchman. God bless you and you, sister. You, sister. Eu sou um membro da igreja. Deus te abençoe. E você, irmã? E você, irmã? I'm a church member, Brother Branham. God bless you. Eu sou um membro de igreja, irmão Branham. Deus te abençoe. But I haven't yet got that love. Mas eu ainda não recebi aquele amor. There's no need of me thinking it, because I haven't got it, but I want something real. Não há nenhuma necessidade de eu estar pensando nisto, porque eu não recebi, mas quero algo real. God bless you, brother. You're against the wall. Deus te abençoe, irmão, aqui encostado na parede. Out in the vestibule. Ali fora, no átrio. Did you raise your hand anywhere along there? Levantaria você sua mão em qualquer parte aí fora? Sinner friend or backslider or just a cold, lukewarm church member? Amigo, pecador ou desviado, ou apenas um indiferente, morno membro de igreja? Say, be merciful. God bless you, sir. Diga, tenha misericórdia. Deus te abençoe, Senhor.
That takes a real man to do it. God bless you, brother. É necessário que seja um verdadeiro homem para fazer isto. Deus te abençoe por isto. Does God see you? Sure, He sees you. God bless you, young man. Good seeing the Lord. Você diz, Deus está vendo? Lógico, Ele te vê. Deus te abençoe, jovem, 15 anos de idade. God so loved the world that He gave His only begotten Son. And we today, God bless you here, young man. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que Ele deu seu Filho unigênito. E nós hoje, Deus te abençoe aqui, jovem. We just try to join church and we maybe shout a little or dance a little or speak with tongues. That's all right. Nós apenas tentamos nos unir à igreja e talvez tenhamos gritado um pouquinho, ou dançado um pouquinho, ou falado em línguas. Tudo isso é bom. I've nothing against that. Eu não tenho nada contra isto. But brother, if you haven't got the love of God to go with that, it's no good. Mas, irmão, se você não possui o amor de Deus para acompanhar isto, nada disto adianta. Paul said, where there's prophecies, it'll fail. Where there's tongues, it'll cease. Paulo disse, onde há profecias, elas falharão. Onde há línguas, elas cessarão. Where there's knowledge, it'll vanish. Onde há conhecimento, se desvanecerá. But that which is perfect is love. When it comes, it'll endure forever. Mas quando vier o amor perfeito, quando ele vier, ele permanecerá para sempre. Man trying to write songs, they go insane. Homens tentando escrever hinos, eles ficam dementes. No one wrote one time. Ninguém escreveu certa vez. If we would make the ocean fill and were the skies that parchment made, Se enchêssemos o oceano de tinta e os céus fossem feitos de pergaminho, with every star on earth that will and every man a scribe by trade, e cada haste na terra fosse pena, e cada homem um escrivão profissional, to write the love of God above would drain the ocean dry. para descrever o amor de Deus, o oceano secaria. Or could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky? Ou embora esticado de céu a céu, o pergaminho não conteria tudo. When the earth is staggering like a man coming home from atomic power shaking her. Quando a terra estiver cambaleando com o poder atômico, sacudindo-a como um homem embriagado indo para casa. When the oceans has wet themselves into deserts, Quando os oceanos se transformarem em desertos and sin has reached the ears of God and the stars refuse to shine, the love of God will still be the same. e vendo que isto alcançou os ouvidos de Deus e as estrelas se recusarem a brilhar, o amor de Deus continuará sendo o mesmo. It can never fail. Ele não pode falhar. God so loved you that He gave His Son that you might be saved and filled with His Spirit and have His love projected into your heart by the Holy Ghost. Deus te amou de tal maneira que Ele deu seu Filho, para que você pudesse ser salvo e se enchesse do Espírito e tivesse o seu amor projetado em seu coração, através do Espírito Santo, Make you love everybody. fazendo você amar a todos. That's the reason Christians have their ups and downs the way they do. Esta é a razão pela qual os cristãos têm suas altas e baixas, de maneira que eles têm. Why you could be on a housetop no matter what condition you're in. Porque você poderia ser o esteio da casa, não importando a condição que você esteja. If you love God, you know where you stand. Se você ama a Deus, você sabe onde você está se firmando. Is there another now before prayer? Há mais alguém antes de orarmos?
God bless you, lady, up the balcony. Deus te abençoe, senhora, ali em cima na galeria. God bless you, sir. Deus te abençoe, senhor. God bless you, friend. Deus te abençoe, amigo. That's right. All right, with our heads bowed. Isto é correto. Está bem com as nossas cabeças inclinadas. God bless you down here, lady. Deus te abençoe aqui embaixo, hein, senhora. Lady, I just thought maybe a minute longer. Eu apenas pensei, talvez um minuto a mais. You say, Brother Graham, what does that mean when you raise your hand? Você diz, irmão Branham, o que significa quando levantamos as mãos? It means this. You defy every law of science. Significa isto, você desafia cada lei da ciência. Science says your hands must hang down. A ciência diz que as suas mãos têm que ficar para baixo. Gravitation holds your hands down. A gravidade segura sua mão para baixo. But you raise your hand up. Mas você levantou a sua mão. How did you do it? You broke the scientific rule because there's a spirit in you. Como você fez isto? Você rompeu a regra científica, porque há um espírito em você. There's a spirit in you. And that spirit made a decision that you were wrong. And you raised your hand to your Creator. Há um espírito em você, e este espírito fez uma decisão que você estava errado e você levantou a sua mão para o seu Criador. Don't you think He don't know it? Não vá você pensar que ele não sabe disto. No man can come except my Father draws him. And all that comes, I'll give him everlasting life and raise him up at the last day. Ninguém pode vir a mim a não ser que o Pai o traga, e todos que vierem, eu lhes darei vida eterna e os ressuscitarei no último dia. It's death and life when you raise your hand to it. É morte e vida quando você levanta sua mão para ele. If you really mean it, Se você realmente tem a intenção disso. he that heareth my word and believeth on him that sent me has eternal life and shall never come to the judgment, but is passed from death unto life. Aquele que ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou tem vida eterna e não passará pelo julgamento, mas tem passado da morte à vida.